Que história? Uma história da qual não se sai ileso. Mais de 300 livros, dezenas de filmes, visitantes vindos de todos os cantos do mundo. Tudo isso por um simples padre do interior, que teria encontrado um tesouro faz pouco mais de um século em um pequeno vilarejo do sul da França. René Le Château. Para chegar até lá é bastante fácil. Saindo de Paris, basta olhar fixamente para o sol ao meio-dia e seguir em frente na região sul, como se fosse seguir o meridiano. Como se a gente parasse o tempo e o curso dos astros. Burgundy. Saint-Philibert de Tunis. O rio Rhône. Viena e sua catedral, onde ocorreu em 1312 o concílio que suspendeu a ordem do templo. O Mistral, sempre rumo ao sul. Carcassonne. E ainda mais no sul, Limoux e o vale do rio Aude. O Castelo Catar. Os fortes dos Pyrenees. O sol pode retomar seu curso. Acabamos de chegar. E aqui está René Le Château, na sua colina, que inspira os sonhos e transforma as vidas daqueles que tentaram desvendar seu mistério. Uma história da qual não se sai ileso. Tudo começou, mas será que foi realmente o início? Tudo teria então começado por volta de 1850 no vilarejo de Montazel, em frente a René Le Château. Na praça morava a família Saunier e muitas crianças, de onde vieram Alfred e Béranger, inteligentes, ambiciosos. Os dois foram designados para o seminário de Carcassonne. Eles seriam padres e teriam seus postos na sociedade. Béranger sonhava, como todas as crianças, com castelos, com reis, com rainhas e com princesas. O que caiu bem, pois o pai dele era o regente do Marquês do Castel Majou, que morava no casarão no final do vilarejo. Terminados os estudos dele no seminário, Béranger foi nomeado padre num vilarejo ainda mais perdido do que Montazel. Leclerc. Longe de tudo, mas talvez uma etapa obrigatória antes de René Le Château. O vilarejo de Leclerc era uma propriedade da família Dupuy-Feline, uma família muito antiga que teve origem nas Cruzadas.
Foram 3 anos de solidão. E, acaso, divina providência ou decisão calculada pelos seus superiores, Béranger foi nomeado padre de René Le Château. Estamos em 1885 e ele está com 33 anos. E ele se sente em casa. O castelo de René Le Château, até a Revolução, pertencia justamente à Marquesa do Pu. A igreja estava em péssimo estado. O presbitério insalubre. Béranger Saunier parecia condenado a viver para sempre a vida de um pobre padre do interior. A família Denarnaud albergou o novo padre. A filha deles, Marie, trabalha na fábrica de chapéu de Montazel, a indústria local. Ela torna-se a governanta de Béranger. Ou talvez até mais. E ficara com ele até a morte do padre em 1917. Rapidamente, Béranger Saunier inicia as obras, e não foram poucas. Como se ele tivesse herdado, de repente, uma fortuna desconhecida. Primeiro, ele restaura a velha igreja romana. Ele remodela toda a sua decoração de uma maneira exagerada e com muitas despesas. Ele melhora o cemitério, levantou uma cruz comemorativa, constrói uma gruta e faz aparecer a Virgem em frente dela. Temos então uma paróquia bem equipada. Os moradores estão orgulhosos, mas o padre não se esquece dele. Levado pelo demônio da pedra, ele manda construir um casarão para seus últimos dias e o de seus confrades. Depois, uma torre, um terraço panorâmico e uma estufa. Tudo isso dentro de um jardim bem organizado. Então, depois de 30 anos em René Le Château, Béranger realizou com paciência esta obra. Marie Denarnaud herdou um patrimônio que pode ser visto ainda hoje em dia. Uma vida. Será que foi um sonho de criança? A expressão de um ideal para um burguês bem-sucedido? O delírio de um megalômana, com aquela torre neogótica destinada a abrigar uma biblioteca, onde tinha livros raros, uma decoração para abrigar os desejos de um libertino e um mundano. Nos papéis do padre, se encontrou, entre outras compras pouco ortodoxa, um pedido de 275 litros de um vinho especial da região da França, em maio de 1913. Se diz também que Saunier foi amante de Emma Calvé, uma das cantoras mais famosas da época. Ele também recebia pessoas de altas posições, como o arquiduque Jean de Habsburg, o primo do imperador da Áustria. Mas e Deus? O padre tinha esquecido das missões dele? Parece que ele foi um bom padre, bem próximo do povo. E na propriedade dele se vê as marcas da religião cristã. A casa dele se chama Betânia e a Torre Magdala, para a glória de Maria Madalena. Existe bastante mistério nesse pequeno paraíso e muitas anomalias. Primeiramente, de onde vinha o dinheiro? Onde o padre Saunier encontrou pelo menos 2 ou 3 milhões de euros? Ele levou este segredo para o túmulo. Desde então, os adoradores de coisas insólitas e os caçadores de tesouros
tentam todas as hipóteses, das mais racionais às mais loucas. Certas pessoas enxergam aí uma vulgar história de corrupção. O padre Saunier teria pedido a celebração de numerosas missas, de milhares de missas, bem mais do que ele podia celebrar. O bispo de Carcassonne, o Monsenhor de Pulsejour, acusou ele de tráfico de missas. Claro que o bispado perguntou a ele de onde vinha a verba, o que é normal no plano administrativo, e ele foi incapaz de justificá-la. É verdade que ele fez tráfico de missas, ou pelo menos os elementos existentes parecem demonstrar esse tráfico. Temos os registros das missas, mas mesmo assim, tudo isso não cobriria de jeito nenhum todas as suas despesas. Ninguém acreditou, nem o bispado, que sabia que era mentira. O bispado certificou-se que era mentira. Então, quando os outros falaram que ele viveu no tráfico de missas, isso é ridículo, ridículo! O bispo de Carcassonne ficou chateado com as construções exageradas da propriedade. Bom, no meu ponto de vista, eu não vejo outra coisa. De qualquer modo, ele foi condenado, e um outro padre foi nomeado no lugar dele. Saunier pede demissão, mas ficou em René-le-Château. Quanto ao padre Martigues, que foi o substituto dele, a igreja ficava deserta porque as pessoas que acreditavam em Deus preferiam sempre ir com o padre Saunier na pequena capela privada que ele tinha arranjado embaixo da Casa Betânia. Não foi o tráfico de missas que fez a fortuna do padre Saunier? Bem, mas então de onde vieram os milhões de euros? Dádivas? Empréstimos? Ou seria um tesouro? Ele certamente encontrou um tesouro da época da Revolução. Quando o padre Bigot teve que deixar o lugar, um pequeno tesouro, provavelmente. São descobertas normais para um lugar onde, na época da desordem da Revolução, os nobres escondem valores com a certeza de que vão poder recuperar. Algum tempo depois. Durante as obras de restauração da igreja, Saunier trocou a pilastra do altar, uma pilastra muito antiga do século VIII, do templo que os visigotes ocupavam a região. Foi encontrado um esconderijo. Meu bisavô falava que só tinha um relicário, uma caixinha com ossos e pedaços de papéis. Na balaustrada que apoiava a catedral, o padre descobriu uma gaveta secreta. Alguém tinha escondido uma garrafa com documentos. Aquilo é o famoso documento que vinha da balaustrada, que meu bisavô falava tanto. O padre dizia que ia estudar os documentos, mas que ninguém jamais ouviu falar mais deles, claro. Sabe-se que a prefeitura pediu uma cópia do documento, que Saunier deu. Aquela cópia desaparece rapidamente dos arquivos da prefeitura. Afinal, nessa história, as coisas somem sucessivamente depois de aparecer. Mas aquilo era uma descoberta importante e que vai levar Saunier a pesquisas e descobertas. Estes documentos levaram Saunier a levantar uma pedra no meio da nave. Tinham cavaleiros esculpidos na outra face. Debaixo daquela pedra, ele achou um recipiente cheio de moedas de ouro, medalhas de Lourdes, diz para seus trabalhadores. Mas eles sabiam que eram moedas de ouro. Isso já bastava num lugar miserável como a região de Oude. Para se garantir uma qualidade de vida bem superior à do povo, mesmo para começar obras. Não deve se esquecer que ele levou anos para pagar as obras. Ele nunca pagou de uma vez. Então não pode se imaginar que ele encontrou alguma coisa realmente colossal. Eu acho difícil poder imaginar uma coisa dessas. Mas a igreja está na pista de um tesouro muito importante. Um diabo guarda a entrada. Ideia curiosa. Não é assim que se acolhe os fiéis na casa de Deus? Como não ver aqui um indício?
Bom, o diabo coxo que guarda a entrada só tem um. É aquele de Salomão. E aquele que guarda o tesouro. O diabo sustenta o vaso que guarda a água benta. E quatro anjos fazem o símbolo da cruz. Uma evocação do imperador Constantino, que, segundo a lenda, viu no céu uma cruz, um sinal que ajudou ele a vencer os pagãos em Roma. Com este símbolo, você o vencerá. Está errado, porque a frase de Constantino é: com este símbolo, você vencerá. A letra O está a mais. Isto significa que você o vencerá. Você vencerá o diabo, aquele que guarda o tesouro. Uma mensagem assinada BS, como Béranger Saunier. E agora, o que faz aquela bolsa que o padre colocou ao pé do Cristo? E Marie Denanot, a empregada, o que ela sabia? Porque, sem dúvidas, ela sabia o segredo do querido Béranger. A gente sabe muito sobre a empregada dele, que falava que com o que o padre encontrou, ele poderia fazer o vilarejo viver durante 100 anos, e ia sobrar ainda. E dizia que, além disso, você anda em cima da fortuna sem mesmo saber. Então ela deixou entender que Saunier usou somente uma parte daquela fortuna, mas sem nunca mencionar onde estava. O que parece estranho, porque Saunier tinha, às vezes, problemas com o dinheiro. Então tratava-se de tesouro intermitente, nem sempre acessível. E parece que o padre também se interessou no cemitério. De noite, com Marie, ele muda a ordem dos túmulos. Para destacar, ele diz. Mas o povo não acreditava e fez uma queixa na prefeitura. O padre revirou especialmente o túmulo da Marquesa d'Opul, que já não existe mais hoje em dia. Ele teria encontrado anomalias nas inscrições. Seria isso a chave do tesouro? Tem quatro. Tem o T de Dupu, que sumiu, o T de Sete, que mudou de lugar, e Katin, que foi ligado, enquanto Requescat é uma palavra só. Do jeito que foi escrito, podemos localizar os quatro T's. O tesouro foi deslocado e colocado numa cavidade, e Katin significa cavidade. Então não é complicado. No túmulo está escrito que foi colocado numa cavidade. E que ela descanse em paz, a Marquesa d'Opul, e que pena por essa palavra, Katin, prostituta, que apareceu no túmulo dela devido a um corte na palavra. Erro estranho. A senhora d'Opul, no momento de morrer, foi confessar para o padre Bigot alguns elementos que permitem compreender que ele é agora a última chave de um enigma, de um segredo fenomenal. Bigot vai então colocar na pedra do túmulo dela um provérbio que diz: Mouer comme la tombe. Conservar um segredo dentro do túmulo. Bigot, de qualquer jeito, não tem outra solução. A revolução chega. Bigot só tem o tempo de fugir para a Espanha, onde Bigot vai morrer. Na pedra horizontal, numa mistura de grego e latim, o padre pôde ler Et in Arcadia Eco, mesmo em Arcádia eu existo. E um outro texto igualmente enigmático, sempre em latim, Regis, Regis, Celis, Arcis. Regis significa volte aonde você está. Regis, do rei. Celis, o que está escondido. Arcis, na fortaleza. A colina, porque Arce significa colina.
Se eu tiro o IS da cavidade, resta o A. Então, rega a rainha no castelo. Embaixo fica a cela, o mordomo. Rega leva a arca para os cofres. Sunyer entende rapidamente que existe um código e que precisa destruí-lo após de ter lido a mensagem, junto com a própria mensagem, para que ninguém mais possa acessar a mensagem. É por isso que ele destruiu aquela tumba, o que prova que ele encontrou um tesouro. Mas se foram destruídas, como sabemos o que foi gravado naquelas pedras? O acaso? Antes da chegada do padre, uma sociedade de sábios fez o levantamento da tumba. E um erudito, Ernesto Cross, tinha copiado o texto da pedra. Isso foi uma pedra interessante com aquela inscrição. Etim Arcedia Ego, que foi escrito errado tanto em latim como em grego, o que é no mínimo curioso, mas ninguém viu aquela pedra. O que procurava Béranger Sunyer? E por que mexer naquele cemitério? E se fosse só decifrar pedras, o dia seria mais apropriado que a noite? Mistério. Em 1960, dois documentos que teriam sido encontrados pelo padre na igreja reapareceram. Um marquês, Philippe de Cherizet, e um tal de Pierre Plantard de Sinclair. Os entregaram a um jornalista, Gérard Desset, que os publicaram. São extratos do Evangelho copiados em pergaminho e codificados. No primeiro extrato, algumas letras se encontram ligeiramente deslocadas e formam um novo texto. Ao Dagobert II, rei, e a Sion, pertence este tesouro, e ele é a morte. Dagobert II, o bisneto do rei que ficou famoso por colocar a calça ao avesso, um dos últimos reis merovíngios. Sunyer teria encontrado em sua tumba seus tesouros e até provas da sua decadência, o que podia colocar em dúvida a legitimidade dos reis da França. A primeira teoria importante que circulou em René Le Château foi um dos descendentes dos reis merovígios. Paz para Pierre Plantard, e não só Pierre Plantard de Sinclair, que tentou demonstrar que ele era o último descendente dos reis merovígios. Mas, infelizmente, a história dele não é sustentável. O texto é assinado PS, como na tumba da Marquesa do Pau, Priorado de Sião. Uma sociedade secreta. A sombra dela planaria nas colinas de René Le Château. O Priorado de Sião garantiria a sobrevivência da dinastia dos merovíngios e Pierre Plantard afirma que ele era o grande mestre. O Priorado de Sion foi Pierre Plantard que o criou. Ele criou justamente para fazer uma associação para dar peso à genealogia dele. Foi isso inicialmente, mas nunca existiu um grande mestre do Priorado de Sion. O próprio Pierre Plantard me falou isso. Então, eles se divertiram muito. Pierre Plantard de Sinclair e o verdadeiro Marquês Philippe se divertiram bastante. A decriptagem do outro pergaminho revelava um texto poético onde moravam juntos uma pastora, uma tentação, os pintores Poussin, o número 1681, um cavalo de Deus e um demônio guardião. Vivendo juntos, ao meio-dia, com maçãs azuis. Curioso quebra-cabeça. Mas se Pierre de Plantard e Philippe tivessem conhecimento do segredo de René Le Château e se codificaram os principais elementos, como o padre Bigu na tumba da Marquesa do Pau e como talvez o padre Sunyer na propriedade dele, a igreja consagrada a Maria Madalena
oferecia então informações preciosas. Este lugar é terrível, avisa o padre Sunier. Uma citação da Bíblia, mas talvez poderia ser outra coisa. Não encontramos o demônio guardião do pergaminho codificado? A ovelha no pé da Santa Germana não seria referente à pastora evocada no pergaminho, como Santo Antônio se referia à tentação? Quanto ao indispensável caminho da cruz, ele seria representado ao avesso, como se o padre Sunier convidasse a gente a revirar o sentido. Do lado do confessionário seria evocado um pastor da região, mais um pastor. No século XVI ele encontrou ouro enquanto socorria uma ovelha que caiu dentro de um buraco. Será que Sonier tinha interesse em deixar uma mensagem? Suponho que ele deixou uma mensagem. Então foi feito enquanto ele estava vivo. E suponhamos ainda que alguém veio a René Le Chateau e descobriu as mensagens e as investigou. O tesouro dele seria descoberto? Então qual o interesse em codificar? Talvez ele queira deixar uma mensagem para a posteridade. Nesse caso, não seria referente a ouro, porque não há razões de deixar mensagens se for ouro. Talvez outra coisa. A pilastra do antigo altar foi colocada de cabeça para baixo pelo padre Sonier. O sentido das letras alfa e ômega provam isso. Se colocarmos a pilastra no sentido certo, o número 1891 vira 1681. Parece que temos uma ligação de novo com o pergaminho codificado. Mesmo no Reino dos Mortos, o padre parece mandar sinais. Por que todas aquelas inversões? Temos aquela concepção de pedras bem visíveis com uma escada que sobe. No oposto, temos uma torre de vidro praticamente invisível com uma escada que desce. Aqui temos, por exemplo, um tabuleiro com 64 casas e aqui um desenho. O desenho está de cor preta e aqui temos uma anomalia, porque existe uma parte vermelha. Encontramos o mesmo defeito na estufa, onde temos um equivalente, mas com um ponto branco. Talvez ele quisesse dar um significado. A gente pode imaginar isso se a gente considera que Sonier realizou uma obra a pedido de outros padres. No meu ponto de vista, não é uma obra pessoal. Em Costa Ussa, logo embaixo de Renault-le-Château, não muito longe da cidade, encontramos o padre Gélis. Antoine Gélis. Ele mora sozinho, recluso no presbítero, a alguns passos da igreja dele. Uma noite, num dia ainda mais cinza que aquele, o 31 de outubro de 1897, na véspera de Todos os Santos, dois dias antes do Dia dos Mortos, alguém bate na porta dele. Gélis, conhecido por ser muito desconfiado, deixa o visitante entrar. A pessoa pegou uma coisa e bateu na cabeça dele com raiva. Era uma espécie de objeto usado para mexer as cinzas. E depois acabou com a ajuda de uma serra usada para cortar madeira. O padre Gélis tinha uma reputação. Como dizer isso sem prejudicar a memória dele? Porque foi encontrado depois uma quantia bastante grande de moedas de ouro em rolos e vales escondidos no presbítero.
Ele devia talvez fazer um tráfico ou investir dinheiro. Mas, bom, ele foi vítima de um ladrão qualquer. Acredito que ele tenha sido vítima de um roubo. Portanto, se a casa foi revistada, nada foi roubado. O corpo do padre foi deixado com as mãos juntas, na posição de defunto. Manchas de sangue por toda a parte, até o teto. No chão, por esquecimento ou assinatura, a polícia encontrou um papel de cigarro com aquelas duas palavras: Viva Angelina. O crime nunca foi esclarecido. Será que Gelli sabia coisas demais sobre o segredo de René Le Chateau? No outro lado da colina, na estação terminal de René Leban, encontra-se um terceiro padre com atividade também desconcertante, o padre Henri Boudet. Quando Saunier foi nomeado em René Le Chateau, já fazia 13 anos que o vizinho padre Boudet se interessava pelas grandes pedras que pareciam cercar a paróquia dele. Ele fala da pesquisa no livro que ele publicou, A Verdadeira Língua Celta e o Cromlech, de René Leban. O único problema é que em René Leban nunca teve nenhum Cromlech. O que o padre Boudet apontou foram rochas comuns. Ele se esqueceu de revelar a existência da única rocha verdadeira da região. Ele também era um padre estranho. E um livro estranho. Boudet não foi um erudito. No livro, ele escreve algumas besteiras, bastante grosseiras, incompreensíveis, mas, bom, muitos imaginaram que era uma espécie de descrição de caminho de iniciação que devia conduzir a um nível técnico do tesouro. O livro do padre Boudet foi reeditado, com suas rochas fantasmas e o mapa do seu misterioso Cromlech. Ele se tornou um tipo de livro sagrado e de guia providencial para os pesquisadores de tesouros. Como um reflexo da igreja de René Le Chateau, ele conduz para o diabo. Ou mais precisamente para uma rocha esculpida em cima de René Leban, que foi justamente chamada de Poltrona do Diabo. Seria isso o trono do diabo guardião evocado no pergaminho? Ao lado da nascente do círculo, o padre Boudet o torna o centro de seu Cromlech imaginário. Mas o estranho padre se finge ser um linguista. Nas 310 páginas do livro, ele desenvolve uma teoria extravagante. A verdadeira língua celta, aquela que é a fonte de todas as línguas da humanidade, incluindo o hebraico, o latim, o cabil e o basque. A verdadeira língua celta é o inglês moderno. Por exemplo, o nome de Moisés vem de to mow e de to ease. Mow, ease, a obra de um louco, de um humorista ou de um celta louco em delírio. Ou, então, aqui de novo uma mensagem codificada. Desde 1915, o padre descansa no cemitério de Aksar. Aksar. Um lugar digno de receber a sepultura do linguista. Depois da nascente do círculo, seu eixo. Na tumba do padre, um livro mostra que ele achava de importância singular, com 5 letras gregas. Icois, as iniciais de Jesus Cristo, Filho de Deus, Salvador. Mas, se virarmos as letras, números aparecem. 310 11
310, como o número de páginas do livro dele, e 11, como a página 11, onde está escrito a chave da língua celta. Mas chave de quê? Não se pode esquecer que ele colocou na tumba dele algo muito importante, que era o livro dele. Tem que entender de maneira inteligente que existe alguma coisa que está aqui há séculos e que está sendo transmitido, senão aquilo vai ficar totalmente esquecido. Budé, o sonhador das pedras e de línguas. Geles, o assassinado. Sonier, o construtor. Três padres estranhos na mesma época, num raio de 5 quilômetros. O mistério da vida deles está dentro de um segredo e será que deve ser compartilhado? Se o padre Sonier encontrou um segredo, minha avó conhecia o padre Sonier. E eu conheci Marie Denanot. Ela faleceu em 53. Ela falava de segredos, mas nunca os revelou. E não se deve inventar da boca dela o que ela não falou. Provavelmente foi alguma coisa pesada para ela não falar. Assim como seria pesado para qualquer outra pessoa. O padre Sonier, durante um evento importante da vida dele, vai ter dúvidas. Ou vai ficar preso em uma engrenagem que vai fazer que, pouco a pouco, ele... Como ele fala numa carta, não pertence a ninguém de desvendar o segredo que Deus guarda. Um segredo muito pesado. Talvez alguma coisa que vá modificar radicalmente a visão dele para certas coisas. Mas é um homem que sofre, com certeza. Temos a prova disso em muitas coisas escritas. Ele é um homem feliz. E a gente pode pensar que isso acelerou o seu fim. Certamente foi repassado para ele não dizer nada. Uma proteção para ele. Era uma questão de honra. Ele fazia parte de um companheirismo, vamos dizer assim. Junto com o Bodé, os dois eram iniciados em alguma coisa misteriosa e secreta da região. As testemunhas concordam sobre um fato. O padre Rivière teria ficado muito chocado, talvez traumatizado com a revelação do padre Sonier na hora de morrer. Pode-se imaginar que, efetivamente, a revelação, tendo sido feita por um padre, mesmo que ele tenha cometido atos ruins ou graves, a igreja perdoa tudo. Que descoberta incrível teria sido revelada para o padre Rivière? Desde meio século, milhares de pesquisadores, sim, pode-se dizer milhares, milhares de pesquisadores transformaram a colina de René Le Château em uma peneira. E tudo em vão. Ninguém nunca descobriu nada em René Le Château. Todo mundo sabe disso. Os sucessores da propriedade de Sonier reviraram o subsolo, a Torre Magdala quase desabou. Não vejo o que eles podem encontrar lá embaixo. As escavações são proibidas no território do município de René Le Château. Então, os investigadores fizeram pesquisas dos arredores de René Le Château, dentro de um perímetro incluindo o antigo castelo de Blanchefort, perto da montanha do Querdu, e as ruínas da fortaleza de Bezu, em frente ao pico de Bugarech, o cume mais alto das Corbières. A única grande descoberta, falando de ouro, é aquela do Vale do Bezu. Aquela dos anos 1850, temos a certeza disso, sabemos em qual terreno, qual parcela, quem a descobriu, o que era, a gente sabia o que era. Eram moedas de ouro amalgamadas, moedas aragonesas. Um depósito que teria sido deixado por alguns cavaleiros templários da vizinhança do Bezu.
Isso é possível porque o Vale do Bezu é um lugar interessante, essencialmente um lugar de passagem, de peregrinação para Santiago de Compostela. Um pesquisador muito velho desceu numa fenda em uma montanha e alega ter visto vários esqueletos e objetos de ouro. Isto se soube através do povo de Bezu. E alguém jogou nesta fissura vários bastões de dinamite e a fissura desabou. O Vale do Bezu. Ele convida os cavaleiros do templo e as lendas deles em René Le Château. O 13 de outubro, dia do aniversário da captura deles por Philippe Le Bel, um sino de prata badala no fundo de um poço na fazenda dos Bartaux, perto de um cemitério antigo. Depois, os fantasmas dos cavaleiros dos templos escalam a falésia até seu castelo. A gente passou a noite do dia 12 ao dia 13 de outubro no castelo de Bezu. E até alguém provar o contrário, a gente não viu nada lá. E ninguém nunca viu nada lá também. Nenhum fenômeno acontecia. Nada. Quer dizer que foi criado por conta dos 12 batimentos de meia-noite, o sino que badala. E então eu descobri o lugar onde foi colocado aquele sino e, evidentemente, eu ainda não o revelei, porque ele descansa tranquilo. Ele está bem. Aquele sino é famoso porque em cima do sino tem inscrições, então não deve se mexer nele. E por que o 13? Evidentemente porque é o dia da captura do templo, o 13 de outubro. 13 do 7 às 7 da manhã. Então, tudo isso são números, vamos dizer, cabalísticos, para nos revelar certas coisas. É possível que tenha existido cavaleiros dos templos do Bezu. Quando a ordem foi dissolvida, talvez foram lá em cima para se esconder, para passar o resto da vida deles. Mas é uma hipótese que não pode ser controlada. A gente não pode saber. Na origem, os cavaleiros dos templos se instalaram nas ruínas do Templo de Jerusalém, que é de onde vem o nome deles. Eles teriam feito escavações? Eles teriam descoberto o tesouro do rei Salomão e o teriam levado para o sul da França? Saunier teria então reencontrado ele? Todo mundo imagina isso, é claro, ainda mais que uma outra pista traz o tesouro de Jerusalém na região. Os visigodos saíram da Itália depois de terem saqueado o tesouro de Roma. E em Roma, tinha um tesouro de Jerusalém, que foi roubado por Titus. Então, eles o trouxeram até Toulouse, e depois Carcassone, e depois o mistério. Sim, a região de Carcassone. Mas é vasta. Como ele poderia se encontrar na Espanha ou ter sumido para sempre? Na cidade de Alê, à beira do rio Aude,
perto de René Le Chateau, podemos encontrar alguns sinais. Brasões de Salomão, que dão à cidadezinha adormecida um ar oriental. Os nobres da região estavam cientes. Eles sabiam, mas os protegiam. Guardavam, sobretudo os Blanchefort, que tinham o brasão de Salomão. O brasão de Salomão só podia ser entregue àqueles que tocavam alguma coisa que toca o templo de Salomão. Em René-le-Bain, o padre Boudet com certeza tinha conhecimento dos Opus de Blanchefort, aliados da família Fleur, que possuíam banhos e termas. Urbain Fleur teria colocado na igreja de René-le-Bain a reprodução de uma tela famosa do pintor flamenco Van Dyck, A Deploração, uma das obras-primas do Museu de Anvers. Uma péssima cópia, que o padre Boudet conhecia. Ela se encontra invertida. Será que aquele que a copiou se inspirou numa gravura? Que, como a maioria das gravuras, precisam ser invertidas do ponto de vista da original. Pelo menos, é mais uma inversão. Se põe um quadro invertido na frente de outra tela de Van Dyck, que é uma coisa conhecida, se põe invertido porque a tela se encontra ao contrário, isto é um jogo de palavras. Comparando o quadro de Van Dyck com aquele que se encontra em René-le-Bain, os pesquisadores constataram uma outra diferença. E das grandes, duas figuras sumiram, e no lugar delas, uma grande pedra foi colocada, uma pedra que lembra um dolmen, com certeza a indicação de um esconderijo. A gente vê até uma rocha que bloqueia a entrada, e na mão, em cima, tinha uma medusa. Em grego, a medusa tinha o poder de transformar com o olhar tudo em pedra. Então, ela transforma a mão em pedra. E este era um poder muito conhecido da medusa. Todas as indicações do tesouro diziam, a mão, era aquela mão que precisava encontrar. E a chave do grande tesouro. A mão, um símbolo de poder, de força e de proteção. No joelho do Cristo, o pintor parece ter evocado a forma de uma lebre. Para alguns, que fique claro, este quadro revela um tesouro. Aquela coisa da lebre... Bom, efetivamente é no joelho do Cristo que se pode ver aparecer uma cabeça de lebre. Por que não? Pode ser uma interpretação tanto em René-le-Bain como em René Le Chateau. Não é muito complicado. Quando a gente sabe, não é complicado. De fato, é simples. Maria Madalena esconde uma pedra, ou melhor, uma nascente, e tudo fica claro. Perto de René-le-Bain se encontra a nascente da Madalena, na beira da Blanc, bem perto do lugar onde o padre Boudet criou o centro do Cromlech. Só falta achar a pedra que fecha a entrada do esconderijo. Só falta tirar o bloco rochoso que foi colocado para tampar a entrada, limpar a galeria por 100 metros e chegar a um lugar onde o depósito se encontra escondido. O tesouro do Templo de Jerusalém poderia então se localizar aqui, dentro de uma galeria similar a esta, com o famoso candelabro de ouro trazido por Titus em Roma, La Menora e muitas outras joias. Talvez até a Arca da Aliança, a arca perdida que todo mundo procura e cuja réplica pode ser vista atrás da igreja de Saint-Roch, em Paris. Não se tenha tanta certeza que é o tesouro do Templo de Salomão que se encontra aqui. Não. Mas do outro lado, temos a certeza que é Maria Madalena que nos conduziu até esse esconderijo. Ela seria uma pessoa-chave no enigma de René Le Chateau. Béranger Saunier coloca Maria Madalena no centro da igreja dele. Saunier se interessava em Maria Madalena.
De um lado, porque a igreja de René era colocada sobre os cuidados de Santa Maria Madalena. E depois vamos constatar que tudo o que ele vai construir vai ser colocado sobre um símbolo, vamos dizer, madaleniano. Como se o enigma que Sunier ia tentar desvendar e entender simplesmente tinha como fio condutor eventos da vida de Maria Madalena como a paixão. Quero dizer, a crucificação, antes e sobretudo depois. Foi em direção a uma gruta dedicada a Maria Madalena que Sunier orientou sua torre Magdala. E no túmulo da Marquesa do Pour, que ele destruiu, podia-se ler a palavra Catã, que significa prostituta. O papel atribuído a Maria Madalena bem antes dela seguir o Cristo. Será que a fortuna do padre Sunier seria então ligada a uma questão fundamental da religião cristã? Ele vai negociar o que ele começa a descobrir, e neste momento é possível que alguns grandes da época se interessem à descoberta de Sunier, seja para lhe aconselhar prudência ou silêncio, ou seja, por se interessarem em sua descoberta e encorajá-lo a trabalhar neste sentido, em vista da possibilidade de comprar o que for descoberto, um tipo de patrocínio. Ele estava com tudo em suas mãos. Foi magnífico. Mas eu não sei o que aconteceu. Nós encontramos vestígios em bancos, depósitos em suas contas. Era tudo estranho. Só para constar, podemos dizer que ele tinha mais ou menos 12 bancos. Foi mencionado um em Frisdode, um em Budapeste. Eu imagino que também tinha na Suíça, porque descobrimos rastros no Lyon. A gente sabe que ele negociou coisas também por lá. Por que não? Sunier aluga um apartamento em Lyon, no bairro de Santa Irene, onde se implantaram os primeiros cristãos. Logo ao lado da Fouvier, onde se encontram várias residências para religiosos. Então, por que este apartamento? E é certo que ele alugou este apartamento porque ele queria ter um lugar para ele. Então, ele não queria dar satisfações a ninguém, a quem quer que seja. Receber a hospitalidade em um lugar religioso era deixar rastros, e Sunier visivelmente não queria isso. Sunier, em Lyon, encontra um homem que trabalha com couro, que se chama Soulier, e que mora bem perto e que está sempre neste setor de Saint-Irène. Depois ele encontra um homem que trabalha com pedras preciosas. Depois ele encontra em um lugar onde moravam diferentes pessoas que pertenciam ao movimento martinista. Era a época do senhor Philippe Delille, célebre curador e o amigo de Papos, o fundador do movimento martinista, uma sociedade secreta e de iniciação. É também praticamente certo que Sunier manteve relações fora do circuito com Bricot. Johnny Bricot, ele se torna padre da igreja de Stick, uma igreja paralela. Lyon era, neste momento, a capital do esoterismo que ela assume desde o Renascimento. Tudo o que sabemos é que Sunier foi inscrito nos registros dos presentes em duas vezes, durante reuniões martinistas. Ele poderia ter sido convocado porque tinha revelações a fazer, a ouvir, ou para encontrar pessoas que eram da sociedade martinista. As viagens de Sunier se faziam em total sigilo, desde René Le Chateau, a sua cúmplice Marie era encarregada de suprir as faltas do padre. Béranger deixava para ela moldes de cartas antes de sua saída.
Agora, em posse de sua bagagem esotérica, o padre partiria na escuridão. Ele aluga carruagens por várias vezes. Ele encomenda de Paris uma máquina fotográfica muito bem elaborada e potentes binóculos. O que será que ele quer explorar? Não podemos deixar de destacar que esta empresa em Paris se chamava Zion, com um Z. E com um S temos a sociedade Sion. O priorado de Sion e os reis mirovêngios do pergaminho criptografado. História. Jogo de palavras e religião que parecem inseparáveis na história de René Le Chateau. Saunier desce no Vale de Reno e depois se dirige na região do Pilat. Ele teria ido no castelo de Lupe, uma propriedade religiosa, por um motivo ainda sem explicação. A etiqueta pedia que os reis da França chamassem os Lupes de primos, em nome de que misteriosa ligação familiar. A família de Lupe viria dos reis merovígios, reis que uma tradição religiosa diria descendente do Cristo e Maria Madalena. Somente isso. Se Saunier efetivamente descobriu o início de um enigma na igreja Maria Madalena em René Le Chateau, ele não só pôde estudar a dinastia dos merovígios, os merovígios do sul da França, e depois com os descendentes de Merové, que vão subir no Pilat, como se fossem se instalar no interior do Roussillon. O padre teria percorrido este velho caminho. Ele liga o castelo de Lupé a esta capela, perto do cume do Pilat. Ela é consagrada a Maria Madalena. Saunier deve ter dado uma olhada tenra em um quadro Neuf, que não se pode mais ver hoje porque ele acaba de ser roubado. Uma réplica dos motivos que ele colocou na sua igreja, com todos os atributos tradicionais da santa. Existem centenas de capelas da Maria Madalena, mas esta seria a marca de uma lenda que daria ao Pilat um lugar singular na mitologia cristã. O Monte Pilat se chamaria assim porque Pôncio Pilatos teria voltado da Palestina e teria se suicidado nestas montanhas depois de ter parado em Viena, uma importante cidade galo-romana. Também se diz que o obelisco do antigo circo romano seria sua tumba. Do outro lado do Monte Pilat, no vale industrial do Gier, outras lembranças de Maria Madalena podiam atrair o padre Saunier. No lugar deste cruzamento, existia um santuário dedicado à santa. Ele teria abrigado relíquias de seu irmão Lázaro, o ressuscitado de Betânia. Logo acima, Saunier podia ver as ruínas de um castelo feudal, o castelo de Guillaume e Beatrix. Guillaume tinha partido nas últimas cruzadas, chamado pelos Templários de Saint-Jean d'Acre. Ele sabia muito bem que não voltaria. Em seu quarto, Beatrix chorava por seu marido, entre a torre e a capela.
Um dia, como o imperador Constantin, ela viu no céu um sinal, uma cruz envolta por estrelas. Ela a seguiu por alguns quilômetros até um vale do Pilat, perto das rochas de Merlin. Um lugar celta e mágico que não teria desagradado ao padre Boudet. E neste lugar, inspirada pelo céu, ela fundou uma igreja. A Chartreuse de Saint-Croix. Na época que Saunier fazia excursões na região, esta igreja abandonada desde a Revolução foi o teatro de uma importante descoberta. Frestas do século XIV, contemporâneas de Beatrix de Roussillon. Ela se inspira em Giotto. Uma crucificação com Maria e sua irmã e Madalena ao pé da cruz. Mas principalmente, a taça que recolhe o sangue do Cristo, o Santo Graal. A pista parece boa, mas inesperada. O padre Saunier sabia que a tradição ligava mais Madalena à Provença e a Santa Maria do Mar, perto da embocadura do mar. Maria Madalena e as três Marias, Maria Salomé, Maria Jacob e a Virgem, teriam vindo da Palestina com Sara, sua servente, em um barco sem vela e nem leme. Elas estavam acompanhadas de Lázaro e José d'Arimace, que levava o Graal. Chegando na Provença, Madalena e Lázaro teriam ido para Marsella. Na cripta da Igreja São Victor, continua-se celebrando a Santa. E ao redor, as tumbas dos primeiros cristãos que se implantaram na cidade. Depois, Madalena contornou a Montanha da Estrela e se refugiou em uma gruta nas colinas de Saint-Baum. Várias vezes por dia, os anjos vinham perto dela e levavam até o seu orador perto da montanha. Sentindo a morte chegar, Madalena se dirigiu à cidade vizinha, cristianizada por San Maxime, e foi ali que ela deixou nossa terra. Hoje, em San Maxime, a basílica é um relicário gigante consagrado a Maria Madalena. E lá se pode ver o crânio da santa. Dentre várias representações de Maria Madalena, se encontra uma crucificação do século XVI. Quase idêntica à fresta da igreja de Saint-Croix. O Monte de Pilat, a Saint-Bonne e Vézelay, é claro. Se ninguém ainda não procurou rastros do padre de René Le Château, a Catedral de Saint-Croix nos dirigia para ele claramente. Porque quem tinha fundado esta célebre igreja dedicada a Maria Madalena foi o conde Gérard de Roussillon. Ele tinha um ancestral de Beatrice e Guillaume de Roussillon. No século XI foram trazidas as relíquias de Santa Madalena. De onde vinham estas relíquias? De Saint-Maximum?
de Efícia e da Palestina, ou de terras do Roussillon, de onde vinham seus nomes. Nos arredores de Perpignan, vários lugares fazem pensar em uma passagem de Maria Madalena. Sainte Mary de la Mer, Arles-sur-Tech e o Pic de l'Étoile. Seria no porto romano Roussillon, que teria dado o nome de Roussillon, que teriam chegado a Lázaro e Madalena? Existe também uma lembrança da santa sobre um vinhedo vizinho. E como na província, Maria teria ido aos céus. As Corbières, o Carnigou vizinho, ou então um pouco mais longe, os arredores de René Le Château. De volta para sua casa, Béranger Saunier se sentia mais próximo do que nunca de Maria Madalena e dos personagens que giram em torno dela, Lázaro e José. O carregador do Graal e do sangue do Cristo derramado sobre a cruz. Maria Madalena é representada em uma gruta tendo como atributos uma cruz de madeira mal cortada, verde, que se encontra nos quadros da capela de Maria Madalena no Pilar. E nós vamos encontrar também no altar em René Le Château. E depois na Catedral de Saint-Croix, onde o Cristo é crucificado, sobre uma cruz de madeira mal cortada, verde, e não em uma madeira de carpintaria. A madeira verde simboliza a vida, a flexibilidade, o novo, e em todos os casos, nunca a morte. Se tivesse tido que simbolizar a ressurreição, a Igreja, neste caso, possui outros símbolos, como o broto. Então não houve o evento da ressurreição. Shhh! Que sacrilégio! O Cristo não teria morrido na cruz. Teria sido o que o padre desta igreja em Saint-Croix teria descoberto no começo do século XVII, 300 anos antes do padre Saunier? Este pregador possuía o belo nome de Polycarpe de la Rivière. Polycarpe de la Rivière. Policarpo escreve claramente nos seus manuscritos que um dia ele descobre o segredo de Saint-Croix graças à sombra de uma estátua que mostra para ele algo no chão. Ele abre e desce. Isso nos lembra algo. E ele chega ao que ele chama de um inesgotável tesouro. Tão importante que logo vemos Policarpo entrar numa outra área da catedral, ou melhor, o interior da sala. E ele a reconstrói, mudando um pouco as coisas de lugar. Mais uma vez, nos apagamos, nos invertemos, nos reviramos. Não se pode, a partir do que resta de Saint-Croix, saber exatamente como estava a catedral antes de Policarpo de la Rivière. E a partir daí, como Saunier, de uma hora para outra, sua vida vai mudar, vai virar. Ele vai tentar de tudo para se tornar um pregador em Bonpas, mas a igreja de Bonpas, que está no setor de Avignon, é uma das posses templárias que foi dada a religiosos, mais precisamente ao Château. Então, Policarpe de la Rivière pode conhecer aí também elementos da província, possuídos pela Ordem dos Templários. Depois de ter escrito numerosos livros religiosos, Policarpe de la Rivière diz: pronto, agora eu vou em várias dezenas de volumes escrever a verdadeira história da Igreja e a verdadeira história da realidade francesa. E aí é uma verdadeira catástrofe. O Vaticano rapidamente manda superiores para convidar Policarpe a suspender e a não iniciar esta divulgação.
Mas o que isto pode significar? Podemos juntar as histórias totalmente estranhas de uma história descoberta por Béranger Saunier, que não seria exatamente a verdade que nós aprendemos no catecismo, e quanto a Polycarpe de la Rivière, que é literalmente perseguido. Ninguém se importa, na verdade, com Polycarpe de la Rivière, mas o que se quer é recuperar o que ele chama de tesouro, documentos. Ele foge. E a partir daí está terminado. Ele desaparece. Mas com um segredo inacreditável que ele nunca vai revelar. Que pode ser o único lugar onde nós temos a certeza que pode ter em algum momento uma ligação entre a Ordem dos Templários e os acontecimentos de René Le Chateau. Eu acho que a Ordem do Templo, naquela época, sabia que tinha um segredo. Aqui. Aqui. Bem no coração do país. Que foi o centro de uma heresia importante na Idade Média. Na primavera do ano 2001, a 5 quilômetros de René Le Chateau, no velho vilarejo de Serret, que curiosamente quer dizer a mesma coisa lido ao inverso, foi descoberta uma fresta do século XIV durante a restauração da igreja. É uma surpresa. As pessoas do vilarejo não entenderam nada. Eles disseram, é estranho, tem duas cruzes, não tem três. É estranho. Não é a história dessas três cruzes o importante. É outra coisa. Será que é uma mensagem esotérica? Eu não sei. Duas cruzes. Uma influência do pensamento dualista. Alusão a um irmão gêmeo do Cristo, o qual os templários, segundo algumas pessoas, descoberto que existia. Uma tumba de Maria Madalena na região. Um Cristo que não teria morrido na cruz. Alguns pesquisadores fazem mais de 20 anos estudam uma hipótese incrível. Uma tumba do Cristo estaria escondida nos arredores de René Le Chateau. Segundo rumores, é claro, ele teria sido trazido pelos templários na região. Ou melhor, em um corredor ao lado do vale do rio Oude. Ele estaria por lá, tranquilo. Ele pode estar entre o Cardot e o Boudarra. Pode estar. Poderia, nada de mais natural, que colocá-lo em uma gruta inacessível, em vez de colocá-lo sob a igreja de René Le Chateau, onde todo mundo poderia ir. Na saída de Serret ou no final da estrada, os caçadores de tesouros e de tumbas podiam ver nestes últimos anos uma estranha sepultura. Não, não era a tumba de Cristo, mas não era uma tumba qualquer também. Era uma réplica exata representada por Nicolas Poussin em um de seus mais conhecidos quadros. Le Berg de Acardie, pintado em 1640. Três pastores decifram uma inscrição. Et in Arcadia ego. Mesmo em Arcádia eu existo. Precisamente a mesma frase enigmática que estaria gravada na tumba da Marquesa de Dopul, em René Le Chateau. Arcádia, o paraíso dos antigos, dito por Virgílio. Mas quem existe em Arcádia? E por que esta tumba no reino dos imortais? Este lugar não pode ser o paraíso. Mas um lugar bem terrestre. Por sinal, alguns observadores afirmam que esta passagem é a de René Le Chateau e que Nicolas Poussin
veio na região para transmitir este segredo com o seu quadro. É evidente que se fala muito sobre este túmulo e que quiseram, no começo, dizer que Nicolas Poussin teria se inspirado neste túmulo, mas que parece bem mais tarde, depois de 3 séculos. Então, não é um túmulo que pôde inspirar Poussin, mas a construção deste túmulo que foi feita seguindo a inspiração do túmulo de Nicolas Poussin. Foi a família Galibert, no começo do século, que construiu este túmulo e que o vendeu, explicando com poucos detalhes, à família Lawrence. Se diz que o Sr. Lawrence teria colocado nesta cova, abaixo da tumba, sua mãe, seus avós, múmias de gatos, e o conjunto desses personagens teriam sido enterrados, segundo um ritual, eminentemente egípcio, ou pelo menos oriental. Eu não sei se ele mumificou sua mãe, seus gatos. Eu sei que tinha o caixão de sua mãe e um pequeno caixão onde tinham animais dentro. Mas eu vi por um buraco que foi feito na época, 2 caixões lá dentro. O proprietário atual não aguentava mais as pessoas que vinham profanar esta tumba. E ele destruiu o túmulo que afundou onde estavam os caixões. Que túmulo estranho! E se ele escondesse outro? Bem perto, numa antiga pedreira, vários blocos foram cortados. A que monumento estavam destinados? Logo abaixo se encontra a única verdadeira rocha da região, justamente a qual o padre Boudet não fala. Conta-se que neste local a terra ressoa quando se bate o pé, como se estivéssemos sobre uma imensa caverna. Também se diz que esta pedra erguida é o contato direto para o sótão e o porão do rei. Para a terra ou para o céu? Divina coincidência. A partir do Observatório de Paris, o meridiano, que servia de referência a todos os meridianos da Terra, chega diretamente na rocha, na caverna, na pedreira e na tumba imitada de Poussin. Este meridiano de Paris esconderia por acaso algum segredo místico sobre sua função geográfica? No século XVIII, foi feita uma réplica religiosa deste meridiano na igreja de Saint-Sulpice, em Paris. Precisamente ao meio-dia, em uma linha de cobre colocada sob a nave, o sol vinha projetar sua imagem. E neste instante, o sol passa por cima dos túmulos do pontil, ligando no espaço e no tempo a igreja Saint-Sulpice aos arredores de René Le Château. Na entrada, pinturas famosas de Delacroix levam ao enigma de René Le Château. O combate de Jacob com o anjo e Heliodor, expulso do templo. Heliodor, que já tentava roubar os tesouros do templo de Jerusalém. Finalmente, de cada lado do meridiano e do obelisco que o simboliza, 4 quadros do pintor Signon. E em 2 deles, o N de sua assinatura
está escrito ao contrário, como na tumba de Béranger Saunier. Saint-Sulpice, como um espelho de René Le Château. Saint-Sulpice, onde o padre Saunier, inspirado ou bem informado, teria vindo traduzir os pergaminhos que ele teria encontrado na sua igreja. Saint-Sulpice confirma que esta é uma história de duplas. Duas Madalenas, Magdala e Bethany, em Roussillon e Provença. Mais de um Jesus, na igreja de René Le Château. Duas tumbas, uma no Louvre e outra no Pontil. Dois meridianos, um religioso e o outro laico. Dois Renés. Dois irmãos para um mesmo livro, Henri Boudet para o texto e Edmond Boudet para os desenhos e a carta. Dois padres Saunier, Béranger e seu irmão Alfred, muitas vezes confundidos. Dois padres Bigot, o tio e o sobrinho, todos os dois padres em René Le Château. E dois Opul, a marquesa do cemitério, do castelo e um vilarejo perto de Perpignan. Vamos notar que Bigot vai várias vezes a Opul, mas não Opul no Raises, mas Opul no Roussillon. O que ele faria lá, não se sabe. Sabemos que ele vai visitar várias vezes no presbítero com um médico e historiadores. E depois a revolução vai chegar muito rápido. Bigot vai ter sua vida salva, já que ele vai para a Espanha, que fica somente a uns 50 quilômetros de Opul. Antes da revolução, Opul estava sob a dependência dos senhores de Durban, uma pequena cidade das Corbières, a algumas léguas de René Le Château. Il y a quand même un aspect qui mérite d'être retenu. Existe ainda um aspecto que merece atenção, que Boudet foi padre em Durban, que Gélis foi padre em Durban e que Saunier vinha visitar regularmente uma ou duas famílias em Durban, em um lugar bem perto de Opul. Seguindo a estrada que vai de René Le Château a Durban, o padre Saunier atravessava a cidade de Arc, aos pés do Cardot. O castelo de Arc parece ser um guardião, para vigiar a montanha, ou o túmulo dos pastores de Arcádia. O castelo de Arc pertencia à família de Joyeuse, um afilhado de Lupe de Pilat, o que fazia recordar, sem dúvida, algumas lembranças merovígias a nosso padre viajante. Saunier também podia visitar a antiga igreja de Arc, bem antes, sem dúvida, da data que aparece na entrada de uma capela lateral. 1666. Data de um evento marcante, ou um número simbólico. Uma alusão ao 666 e à besta do Apocalipse. Na capela, um quadro, a Virgem, José, o Menino Jesus e uma velha senhora. Santa Ana, a mãe da Virgem? É possível. Mas o que significa esta pera que ela oferece ao Menino Jesus? Cette poire a trois feuilles accrochées. Esta pera tem três folhas nela, mas normalmente as peras não têm folhas. Só existe uma categoria de peras que poderia comportar esta particularidade vegetal. É uma categoria de pera que não existe mais, porque eram peras muito pequenas e com uma pele muito grossa, não muito boas para o consumo. E vale notar também que esta categoria de pera é chamada de Maria Madalena. Arc encobria uma pista interessante.
Depois do cume do Paraíso e Durban, esta pista levava Sunier até Pirilos, um vilarejo hoje abandonado acima de Opul. O link que pode ligar Arc a Perilos está justamente nas pequenas peras Maria Madalena. Já o lugar Perilos pertencia à família Perilos, e que o emblema dos senhores de Perilos é um emblema muito raro, porque é feito com o símbolo de três peras. E poucos cavaleiros ou senhores aceitariam usar este símbolo em um brasão. O nome de Perilos pode ter vários significados. Poderia vir, é claro, do emblema das pequenas peras, os perrons, mas também uma alusão à palavra perron, isto é, o fundamento de alguma coisa, passagem. E também, Perilos poderia ter como raiz a palavra peril, que quer dizer perigo, isto é, atravessar o fundamento é perigoso e só se pode fazer pelas famílias de Perilos que possuem o emblema da pera. Entre Opul e Perilos, podemos ver um maravilhoso planalto rochoso. Ele se chama Salvater, Terra Salva. Por causa das faleias e da fortificação, longínqua lembrança de um salvador. Na Idade Média, Salvater estava sob a proteção dos senhores de Perilos, uma torre e um castelo de aparência irrisória. Mesmo assim, os senhores de Perilos participam de uma cruzada, a última cruzada, com Guillaume de Roussillon. Eles são conselheiros do rei de Aragão. Eles protegem os catares. Eles viajam através da Europa. Em 1397, um Ramon de Perilos vai para a Irlanda para realizar a temida peregrinação do Purgatório de St. Patrick. 15 dias trancado em um poço. Diziam que era uma descida na boca do diabo. Mas precisava demais para assustar um Ramon de Perilos. Seus ancestrais tinham combatido o Bapaus, a gigantesca serpente alada e com unhas que assombrava a região de Perilos. Ele tinha seguido até o fundo das grutas ao redor do vilarejo. Imitando os antigos cavaleiros combatendo as víboras e o calor, teria Béranger Sunier descido nas grutas e nas minas abandonadas de Perilos? É bem provável que Sunier tenha descoberto algo no setor de Perilos Opul. Ele se encontra muito doente, então parece querer deixar marcado em algum lugar uma parte do que ele sabe. Então ele encomenda uma miniatura para um homem que trabalha fundindo objetos religiosos da região de Aix-en-Provence. Mas Sunier vai morrer e não vai mais ver esta miniatura. E esta fundição passa do plástico para uma miniatura em gesso.
Mas a miniatura não foi perdida. Descobrimos ela em fotos, em um livro religioso italiano imprimido em 1979, e depois nas mãos de um antiquário, que depois de ter comprado vários estoques de livros, o revendeu a um pesquisador. É um azar extraordinário. Se há um caso extraordinário, pode ser que seja uma sucessão de acasos extraordinários que possam ter permitido ao padre Sunier voltar ao traçado e a toda uma história que os primeiros antagonistas pensavam estar enterrada para sempre. Béranger Sunier nomeia dois túmulos. Um que ele chama de José de Arimateia e o túmulo de Jesus Cristo. Mas na Bíblia não existe túmulo. No momento em que Jesus desceu da cruz, José de Arimateia interfere e diz: enterre este corpo no meu túmulo. Ele está pronto. E Jesus foi colocado no túmulo de José de Arimateia. Então, não pode existir dois túmulos e Sunier, sendo padre, nunca poderia ter feito um erro tão grosseiro. Seria impossível. Uma miniatura dos lugares santos, mas que não corresponde aos lugares santos. Ela não pode ser uma ferramenta pedagógica para o uso das pequenas paróquias de Béranger Sunier. Então, como não ceder à tentação? Esta miniatura não seria um elemento a mais do padre para transmitir o segredo de sua vida? Durante vários anos, tentamos comparar com o mapa de René Le Chateau, o que não corresponde em nada. E é porque quisemos fazer uma cópia com a ajuda de um produto químico. E nós entendemos que o padre Sunier tinha colocado todas as informações geográficas totalmente invertidas nelas mesmas, e que era este procedimento que era o real, o mapa dos dois lugares, onde ele provavelmente tinha feito esta descoberta do lugar que nós situamos de maneira indiscutível em Perilos. É mais ou menos outra criptografagem, como a pedra da tumba da senhora do Pool. Aqui o sistema de codificação é bem simples. Só precisamos inverter tudo e assim temos a verdadeira carta. Seria então uma tumba sagrada, a de Jesus? E quanto ao segundo, que se diz ser de José de Arimateia, é esta tumba que vai desencadear um pouco mais tarde toda a lenda, toda esta história maravilhosa dos romanos, da Távola Redonda e da busca do Graal. A busca do Graal que alguns historiadores vão querer ver nas mãos dos catares. E que vão viver também no sul da França. Um texto do século XVII comporta, por um lado, todos os atos de propriedade terrestre do setor de Perilos e também um relato breve, em 4 ou 5 páginas, relatando que algumas dessas terras não são possuíveis, nem sujeitas a serem fracionadas. Porque diz o Sr. Coutard, nome do escritor, que nestas terras haveria a tumba de um homem de muita importância, capaz de perturbar o curso da história. E ele menciona o número 666. 666.
do número 666, dizendo que o fato de abrir esta cova seria equivalente a acordar a besta do Apocalipse ou Faramine. Então, se acreditarmos neste escritor Coulthard, os pesquisadores deveriam ser mais prudentes. Até a administração dos Correios avisam para terem cuidado. Foi dado à comunidade de Opul Perilos o CEP de 66600. Seria o Salvador, o Babaus, o Apocalipse ou o Código Postal. Seja o que for, este pequeno município dos Pirineus Oriental foi escolhido para ser uma porta do tempo. Em 2003, será lançado o satélite Kell, levando muitas mensagens vindos de todos os continentes. O satélite está destinado a voltar na Terra em 50 mil anos para que os nossos descendentes possam saber o que a gente era. A não ser que a besta do Apocalipse decida isto de maneira diferente. Em maio de 2001, o inventor do conceito de Kell veio a Opul para explicar o projeto dele. O satélite é mais do que um simples testemunho. Uma das mensagens que ele leva propõe a nossos descendentes de voltar no tempo, porque daqui até lá eles talvez já encontrem a chave. E para virem se manifestar em 1º de maio entre agora e 2050, e não em qualquer lugar, mas ao pé do castelo de Opul. Uma experiência concebida por um apaixonado por ficção. Eu conto com eles para me provar que dentro de 50 mil anos, a gente será capaz de viajar no tempo, vindo para fazer uma pequena visita aqui em Opul, cada 1º de maio, e ver se um viajante do futuro está a fim de nos encontrar. Cem anos atrás, Sunier visitava o passado procurando os rastros de Maria Madalena e do Cristo. Hoje, exatamente no mesmo lugar, a gente vem para esperar nossos descendentes. O acaso e o projeto Cronodrome parecem fazer bastante coisas. Eu marquei um lugar muito preciso com um GPS que se localiza do lado esquerdo da mesa de orientação. A 33 passos, exatamente. De maneira que, se as pessoas se encontram ali, elas podem ver a aparição, caso exista. Eu não sei. A gente pode imaginar. A gente pode imaginar uma coisa que aterriza ou... Não sei. Não sei de nada. Eu tenho a intuição que o castelo de Opul tem alguma coisa de sagrado. É um lugar mágico. Eu ouvi falar da história dos Babaus. Ouvi falar dos senhores de Perilos. Existe sim alguma coisa interessante que aconteceu aqui durante algumas centenas de anos. Não é um evento, é uma multiplicidade de eventos que dão a riqueza dele. E eu sigo eles. Eu sou como São Tomé. Vou esperar para ver. Mas não vou esperar por muito tempo. Eu acho que o imaginário é um território a se explorar. E que neste momento, aqui, a gente explora o imaginário. Por muito tempo circulam aqui rumores insistentes.
À noite, pequenas criaturas cinzas invadiriam o planalto de Opulo. Em René Le Château, acompanhando os passos de Sunier e de Boudet, alguns pesquisadores encontraram fenômenos tanto estranhos quanto aqueles de Opul e Perillus. Em particular, perto daquelas famosas montanhas do Bougarrache e de Cardot. Um dia, a gente estava aqui com alguns amigos. A gente viu no cume do Cardot. Ou praticamente no cume do Cardot, um objeto que já estava colocado no chão e que ficou no lugar durante 40 minutos. Este objeto tinha mais ou menos 15 metros de altura e mais ou menos 3 metros na base. Era um objeto cilíndrico. Aquilo subiu até o cume e sumiu atrás. Então eu subi o Cardot e foi neste momento que eu vi um tubo, vamos chamar ele assim. Não era uma nave espacial, como todo mundo costuma ver. Era um tubo que tem mais ou menos uns 3 metros de diâmetro. Enfim, assim que eu descrevi que tem 3 metros de diâmetro e vários metros de altura, reto, ele era vertical e parecia como estanho. A cor do estanho. E o que me parecia estranho é que não haviam portas nem janelas. E eu vi personagens, dois personagens saindo, mas eu não sei, eu sou incapaz de dizer. Eles eram luminosos, dourados ao redor deles. Bem, eu não sei dizer bem assim quanto tempo demorou e eles me deram uma mensagem. Vamos dizer, eles me falaram e só depois que me ocorreu que eles não mexiam a boca, porque não tinham boca. Devia se tratar de telepatia, porque em momento algum eu vi a boca deles se abrir. E fui paralisado, não sei como, fui entrando naquele tubo e aquele tubo se inclinou. De qualquer jeito, ele nem tocava o solo, estava talvez a 1 metro do chão. Ele foi embora, um pouco torto e sumiu. Pode-se ler na mitologia dos Pirenes que o deus do sol é o Phaéton ou Phaéton, não lembro exatamente como se diz, e parece que ele explodiu com sua carreta de fogo e que ele ainda estaria enterrado nesta famosa montanha de Bougarrache, de Cardot, carreta de Deus. Na Fonte Salé estavam umas 30 pessoas. A gente viu isso durante umas 5 horas. Uma bola enorme que ficou durante 5 horas até o pôr do sol. Era muito claro. A gente não podia ver o que era. Ficou e de repente, quando anoiteceu, toc, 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 diminuiu como se estivesse saindo de nossa frente. Entende? E foi embora nas estrelas. Tuyal gritava de medo ao anoitecer. Descrevia o padre Boudet e Sonier, falava que este lugar era terrível. Será que ele falava realmente da igreja dele? Talvez do Bougarrache. Alguns dizem que à noite, de vez em quando, se pode ver o diabo alongando suas asas.
Outros se referem à mitologia oriental. Eles pensam que nos arredores de René Le Château se encontra a entrada da Guérita, o mundo subterrâneo onde imortais decidiriam o andamento do mundo. Tem um personagem muito estranho por aqui, que faz muitas gravuras, coloca cruzes em todos os lugares. E ele que procurou no cume do Cardot, o ouvido do mundo, porque ele pensa que é ele que se encontra lá. Ele fez um buraco de... não sei. Ele retirou 150, 200 metros cúbicos de rochas. Um personagem muito estranho, sim. Ele inventou uma língua. Ele tira os N's e os U's, porque são letras maléficas. Outros afirmam que sob Bugarrash se encontraria uma caverna imensa com uma lagoa. A caverna abrigaria uma base secreta de engenhos de concepção desconhecida, e a lagoa teria uma comunicação com o Mediterrâneo por um túnel comprido. Em suma, uma verdadeira novela de Júlio Verne. Alguns leitores atenciosos descobriram que as viagens extraordinárias do escritor iam às vezes até René Le Château. No porto de Sète, ao pé do Monte Saint-Clair, Júlio Verne faz aparecer um capitão Bugarrash, uma novela chamada Clovis d'Ardentor. Clovis, os reis merovingios e d'Ardentor. O ouro ardente de um tesouro é claro. Clovis d'Ardentor é um rico tanoeiro de Perpignan. Ele procura um herdeiro para a imensa fortuna dele e pega um barco para a Argélia. O estranho capitão Bugarrash tem comportamentos de diabo. A voz dele, nos diz Júlio Verne, corre entre os dentes dele como as nuvens de uma tempestade. Clovis d'Ardentor e os amigos dele, o guia turístico Joana Lama, visitam a região de Oran. Por que Oran? Na estrada de Messe-el-Kabir, o guia Joan sugere parar em uma estação terminal, o Banho da Rainha. O Banho da Rainha, o antigo nome de René Leban. Contando as aventuras dos seus personagens, Júlio Verne acrescenta um monte de informações históricas e geográficas. O trem desce em direção a Saint-Denis depois de ter atravessado o rio, descreve ele. O rio com o nome de Macta vai se jogar dentro de uma grande baía entre Arzul e Monstaganem. Um detalhe anódino, mas seguindo Júlio Verne, se encontra uma pequena praia, Porta-Poule. Porta-Poule. O Banho da Rainha. Bugarrash. O local está pronto e preciso. E como em René Le Château, tudo é dobrado e tudo se inverte. Clovis está acoplado a uma outra novela, De Frente à Bandeira. Duas novelas e mais um livro. A mensagem, então, pode ser completada. Em Frente à Bandeira tem um Artigas que dirige um barco batizado de Eba, que, lido ao contrário, se diz Abbé, padre em francês. Este barco navega em direção a uma ilha misteriosa na região das Bermudas, como no cume de Bugarrash. Nevoeiros formam um véu quase permanente. Júlio Verne chamou esta ilha de Backup. Uma taça invertida, um tipo de graal invertido. Esta ilha é oca.
Podemos ter acesso a ela por um túnel submarino através de objetos bizarros. O coração de backup é uma caverna imensa com uma lagoa. Exatamente o que se diz do Bugarrash. Naquele misterioso esconderijo, o Conde Artigas mora com seus companheiros, totalmente afastado da humanidade, diz o escritor. E o que está acontecendo nesse lugar é o pior. Você nem pode imaginar. Artigas tem como refém um louco sábio que descobriu o segredo de um explosivo terrível capaz de explodir o planeta. Usando as duas novelas como num espelho, Júlio Verne parece sugerir que o Bugarrash é uma porta e que, passando essa porta, você encontra o horror do mundo subterrâneo. Será que Sunier, Boudet e os pesquisadores de René Le Château encontraram esta porta? Será que eles tiveram a coragem de passar por ela como Júlio Verne e seus heróis? Do outro lado da morte, o novelista visionário lança um olhar fraternal na saída de Amiens, no cemitério, sim, da Madalena. Mas a ilha de Backup, com sua baía, não é um monte totalmente igual ao de Bugarrash? O escritor parece querer nos guiar em direção a um outro lugar que seria o seu complemento. Para encontrá-lo, basta abrir um outro de seus livros. Mais uma história de tesouros, de sinais a decifrar e de meridianos. As aventuras de Maître Antifé. Antifé, como o cabo d'Antifé. Perto do Havre, a alguns quilômetros de Entretat, perto de Lamay-la-Porte, a arca bem real da ilha amaldiçoada de Backup. A um passo da famosa Agulha Oca. Arsène Lupin, o herói de Maurice Leblanc, enterra os tesouros dos reis da França e as peças importantes que são a prova da nossa cultura. Como dentro de uma tumba antiga, ou como no satélite Kell. Maurice Leblanc? Sim, Maurice Leblanc. Toda sua obra é oculta, e toda a obra dele nos leva para o mistério de René Le Château. Alguns exemplos. Em Herlock Sholmes, Chega Tarde Demais, ele nos fala de um padre Gélis, um padre que possui a chave de um fabuloso tesouro subterrâneo. Em uma outra novela, Dorothy, a dançarina de corda, ele nos leva a Sarzu, uma pequena cidade do Morbihan, perto do sítio megalítico de Arzan. Reencontramos o padre Boudet. E em Sarzu, escreve o padre linguista de René Leban que os celtas inventaram as peneiras de crinas de cavalo. Sars, Tames, Tissu de Crin, Tussu, Ligar, Costurar, Sarso, igual a Sarzo. E dentro do castelo de Soussinou, perto de Sarzo, é que Dorothy, a bailarina de corda, decifra o enigma da novela. Ela ressuscita um falso defunto em um capítulo chamado Lázaro. Seria realmente através do estudo da verdadeira língua celta? O castelo de Soussignon é a propriedade da fada Melusine? As fundações comunicam com o mar? E através de um outro canal subterrâneo, a fada, segundo a lenda, podia ir até Sarzeau para assistir a uma missa? Uma igreja como todas as outras. Mas uma surpresa. Em um cantinho, espera por nós uma figura familiar. La Jesse de René Le Château, Nicolas Poussin. Duas cenas religiosas fundamentais. A Eucaristia e, ao lado, a ordenação.
Duas reproduções. As originais estão na Escócia, no Museu de Edinburgh. Parece que o Cristo, aqui de novo, se desdobra. Na Eucaristia, uma pessoa que parece com ele está dando as costas para ele. Judas, que fala com seu mestre. Talvez. Na ordenação, a semelhança entre o Cristo e o outro personagem é ainda mais estranha. Nicolas parece então realmente ter conhecimento do mistério de René Le Chateau. O irmão do surpreendente Fouquet escreveu que o pintor sabia certas coisas que os reis não conseguiram saber dele e que talvez ninguém neste mundo nunca saberá nos séculos que virão. Tudo está ligado finalmente. Tudo faz sentido. É a teoria do complô universal. Encontramos ligações entre tudo e todos, entre René Le Chateau e Delacroix, Delacroix e Poussin, entre Poussin e Jules Verne. Pode ser. Se continuarmos a procurar, a gente pode encontrar tudo. Tudo, absolutamente tudo. Encontramos a ligação entre Jules Verne e Leblanc. Podemos encontrar outras, mas para mim, são criações literárias. Só isso. Sim. Mas aqui a realidade encontra a literatura. Na Catedral de Carcassonne, sede da sociedade da qual dependia o padre Sunier. Uma capela abriga uma relíquia que não tem nada de ficção. A relíquia de Saint Lupin. Ele foi canonizado da catedral no século IX. E não é só isso. Ao pé do altar descansa o Monsenhor Billard, que protegeu Béranger Saunier. Félix Arsène Billard. Um Arsène e um Lupin dão vida na obra de Maurice Leblanc, na Catedral de Carcassonne. E não terminou por aqui. Monsenhor de Beausejour, que foi o inimigo do padre Sunier, descansa ao lado do Monsenhor Billard. A data de nascimento de Monsenhor de Beausejour está escrita em latim, 17º dia de janeiro. 17 de janeiro, como na tumba da Marquesa do Pul. 17 de janeiro, festa de Saint Sulpice e de Saint Roseline, a quem é associado o meridiano de Paris. Um meridiano que passa perto de Amiens e da tumba de Júlio Verne e que atravessa a igreja de Saint-Sulpice, passa em cima de Carcassonne, passa ao lado da tumba dos pastores, imitados de Arcadia, e acompanha o Bugarrache. Tudo se interliga, sim, como um fio em uma trama, e que parece tão rigorosa como a corrida do sol. A história de René Le Chateau deixa tonto. Ela é um ponto de passagem entre o real e o imaginário. Um ponto importante para os alquimistas que procuram reunir o espírito e a matéria. Não se diz que foi no dia 17 de janeiro que o mais famoso deles, Nicolas Flamel, entendeu de repente o livro que ia levar ele ao cume. E também suspeitavam que Boudet e Saunier também se interessavam na alquimia. Não precisavam ir muito longe. Em Limoux, perto de René Le Chateau, em antigas terras da Ordem dos Templários, se celebra desde a Idade Média a Dama de Marcelle. Marcelle, com um C, uma virgem milagrosa. Ela tem a fama de devolver a vista aos cegos. Mas talvez ela ajude a abrir os olhos na trama íntima do universo. Notre-Dame de Marcelle é uma virgem negra e ela segura um Cristo branco. Ao redor, medalhas alquimistas vão ler o fabuloso segredo. O segredo da pedra filosofal, da transmutação dos metais e do conhecimento e da imortalidade.
Eles dizem como encontrar o Graal, a Arca da Aliança, como abrir a porta do céu. Muitos outros eclesiáticos teriam precedido Sunier e Budê neste caminho, em particular, Saint Vincent de Paul. Ele conta uma estranha história. Em 1605, indo de Marseille até Narbonne, ele decide fazer a viagem de barco. Atacado por piratas, ele foi feito prisioneiro. O que ele ia fazer neste barco? Um episódio que ficou famoso através de Mulher e reusado por Júlio Verne em Clóvis d'Argentor. Seu herói visita Palma de Maiorca em uma carruagem chamada Galera. Os cavalos se embalam e terminam a corrida dentro de uma igreja, Espírito Santo. Pela vontade do Espírito Santo, comenta o padre estupefato, o santo espírito que vai presidir a obra química, o Marcel de Saint Vincent de Paul. Ele não estaria no Razes? E a carruagem dele, uma carreta Redai, carreta o nome antigo de René Le Chateau, e o fio da trama se estreita ainda mais. Saint Vincent de Paul foi o companheiro de Olier, que foi o fundador da igreja Saint-Sulpice, em Paris, e o mestre de Nicolas Pavillon. Ele o mandou tomar o padre de Alette, perto de Limoux, e Pavillon fez milagres e ficou famoso. E foi na mesma época, curiosamente, que a alguns quilômetros de distância nasceu um outro padre de destino estranho, Montfaucon de Villars. No livro dele, O Conde de Guibals, um livro tão bizarro quanto o do padre Budê, ele fala de gnomos. Aquelas criaturas que animam os quatro elementos e que às vezes se unem por amor com os homens. Ele foi assassinado como o padre Gelles. Os assassinos nunca foram encontrados. Na Fonte dos Amores, perto de René Leban, as águas guardam o mistério de René Le Chateau. Mas outros padres, Sunier, virão, que saberão, por sua vez, perfurar o segredo encoberto. E darão com certeza razão ao padre Budê, quando ele cita o Eclesiasta da Bíblia. O que era antes? O que vai acontecer no futuro? O que foi feito? O que ainda deve ser feito? Nada é novo sob o sol, e ninguém pode dizer, eis uma coisa nova, porque ela já existiu séculos antes de nós. Tem um jogo, tem uma verdadeira história. Se eu fosse escritor de romance, é claro que seria um assunto que eu gostaria de usar, mas a título de romance. Agora eu estou no ponto que eu verifico quem encontrou, quem estava no caso, quem manipulou as coisas, os livros, os quadros. Então, a partir deste momento, eu sei quem fazia parte ou quem procurava. Mas os sonhos, eles têm que ser construídos. Não podemos sonhar os sonhos de outras pessoas. Na minha vida, me restam alguns anos e ainda vou fazer alguma coisa e depois, pronto, vou deixar esta terra. Mas muito feliz, não vou ficar triste. A morte é algo agradável e a gente continua, continua. É tão complicado, a região está tão cheia de informações e complicações que a gente continua procurando e, pouco a pouco, a gente aprende muito. A gente segue a literatura, as bibliotecas e depois a gente termina tendo mais indícios, com mais força na história. E depois tem a sorte, tem os contatos e os encontros. Tem um lado encantador.
Toda a região e os arredores de René Le Château, René Leban, Quizá, Bucará, Arc, Serre, todo este perímetro é muito interessante. Mas ainda quando você está em René Leban, quando você está onde se cruzam Blanc e Sauce, em frente à antiga mina, esse também é um lugar encantador. Eu acho que aqui tem uma qualidade de vida muito boa. O clima é bom. Encontramos pessoas interessantes, mas é uma escolha de vida.